Olá, galera! Sejam bem-vindos ao canal. Vambora de temas? Vambora! Pessoal, olha só, muita gente vindo falar comigo no WhatsApp, né? Perguntando também sobre essa questão aí da fofoca que houve, né? Com aquela tal de Asley, do copo, da taça que foi jogada, foi quebrada, foi sei lá o quê, né? A pergunta é o seguinte, o pessoal fica indignado, né? Não é possível, cara, não é possível, todo mundo sabe, contra o cara, todo mundo armando contra o cara. Será que tem alguma armação nessa história dele com essa tal de Ashley, né? Será que isso não foi implantado, né? Bom, então o pessoal falou aqui a narrativa, né? Deixa eu ver aqui. Sobre o que aconteceu, né? El Turco foi apresentado em Cannes para o mundo e teve um sucesso aí maravilhoso, o que levou consideravelmente a posição do Jean Yaman, né? A nível assim internacional. E é tudo que a gente estava esperando, tudo que ele merece e tudo que ele queria, né? Então, lá nesse evento, haviam pessoas no evento, né? Com o intuito de armar algo para o Jean e ofuscar o brilho dele. A pessoa quer saber o seguinte, se isso foi uma armação, tinha gente lá querendo buscar alguma coisa, um fio aí para poder puxar, né? A polêmica gerada com a tal da turca lá, né, com a Asli Turani, teve êxito nas concepções dessas pessoas? O foco dos inimigos também pode ter sido com a intenção de derrubar novamente o relacionamento de Jean e Demet, vez que muitos desconfiam. A gente já viu lá na um outro vídeo, que lá na Turquia muita gente desconfia ainda de Demet e de Ayman, tá? Algumas pessoas do meio artístico acham que de repente ainda pode aí acontecer alguma coisa entre Jean e Ayman e Demet Özdemir. Então, qual é a temática do nosso vídeo? Houve armação nesse acontecimento que gerou notícias negativas do Jean lá em Cannes, né? Houve armações. Tem alguém aí querendo, né? Ou uma turma aí querendo puxar o tapete do Jean? Então, essa é a pergunta do nosso vídeo. Eu acho bacana esse desdobramento, tá? Depois eu também vou fazer um vídeo sobre a Ashley. Vamos ver qual é a dela, né? E a gente vai dar uma olhada, assim, nas circunstâncias. Vamos dar uma olhada, né? Na galera que tava lá. Então, vamos lá. A pergunta que eu vou fazer ao tarô é o seguinte. Eu quero saber. Se lá nesse evento que aconteceu essa semana agora, em Cannes, após lá na feira MIPCOM, né? Onde foi apresentado o Turco, onde o Diamante estava presente, a mídia turca estava presente, tinha vários atores turcos lá. E aí, vamos ver, né? Se tinha alguma armação, né? Não sei, porque dizem que nesses eventos muitas modelos, né, e atrizes não muito famosas podem ser pagas, né, para ir lá, para legal, para fazer presença VIP. E nessas presenças VIP pode rolar aí, né, um after, um depois, um após, né? Então, vamos ver. O que que a gente pode ver se houve alguma armação pro Gemma nessa confusão com a atriz Alice Turani. Com certeza. A primeira carta fala do valete de espadas. No sentido da pergunta, o valete de espadas sempre é aquela energia confuseira. Estalqueadora, né? Fofoqueira de notícias ruins, né? De confusão. Então, com certeza a pergunta foi alguma armação? A primeira carta que me sai é que tinha pessoas de olho no Jean lá. Para essa brecha, procurando uma brecha, né? Para poder caçar uma matéria aí contra o Diamante, tá? Então, a primeira carta já me fala que sim, tinha pessoas de olho nele, stalkeando ele, tá? Valete de espadas fala de gente vigiando por detrás aí dos sorrisos.
Vamos lá. Vamos ver o que mais o tarô nos desenvolve sobre essa questão. Olha, gente, muito claro aqui para mim, tá? Vamos lá. Existiam pessoas, sim, e existem pessoas que, de certa forma, não querem o sucesso do Gemma e ficam stalkeando, buscando alguma coisa para falar. A Imperatriz, o Ás de Ouros, me fala de um crescimento, né? De uma fertilidade, de uma harmonia que poderia, né, que estaria acontecendo na vida do Jean, junto com o Ás de Ouros, fala sobre isso. Contrato, dinheiro, estabilização. Então, assim, tem muitas pessoas que não são verdadeiras, não gostam do Gemma, tá? E não estão muito satisfeitas com esse crescimento, essa visibilidade dele no momento, tá? Então, sim, essas pessoas desejam atrasar, atrapalhar, né? A gente pode falar atrasar, atrapalhar o caminho do par, inventar mentiras, né? Então, aqui, valete de espadas, dois de espadas, inventar mentiras, atrapalhar pessoas de olho, né? É isso. Então, sim, não, vamos ver mais precisamente nesse assunto de Asli, né? Vamos ver. Isso foi uma armação? A Asli foi uma armação? A Asli foi uma armação? Vou precisar buscar mais cartas, tá? Foi uma armação essa situação, essa confusão com a atriz Asli Turani, com o Gemma. Foi alguém que mandou, alguém que falou, né? Tipo, vai lá, tenta assediá-lo, tenta perturbar ele, alguma coisa, ver se ele pisa nos cacos, sei lá, vamos ver se tinha alguma coisa por trás disso. Tinha um acordo por trás disso, com certeza. Tinha sim, gente. Tinha alguma coisa, ó. Um acordo aí. Sete de espadas, três de ouros. Que eu acho até que isso foi negociado no momento, tá? Se não foi tratado lá, não. Foi tratado antes, não. Se foi tratado no evento. Se foi tratado por ali, no dia, tá? Na hora ali, quentinho. Tipo, ó, vem cá. Né? Vamos tentar aí botar uma pedra no sapato desse cara, né? Tipo isso, tá? Enfim, tem coisas até que nem é bom a gente, né, comentar muito, porque o fato que eu tenho que me prender é eu responder a pergunta do vídeo. Qual é a pergunta do vídeo? Houve uma armação? Eu diria que houve uma armação não premeditada, ou seja, não foi nada feito ali com antecedência, a moça foi tratada só para isso, não. A moça já estava ali, já foi ali, pode ter sido sim um combinado, né? Algo assim, tá? Algo assim. Então, a gente já viu aqui que sim, tá? Pode ter sido assim, algo ali na hora, sabe? Tipo, né? Tentar um papo com ele, tentar alguma coisa com ele pra ver como é que ele vai se comportar, ver se a gente consegue tirar alguma coisa, alguma polêmica, né? Alguma. É isso. Deixa eu ver aqui. Bom, então. A gente viu que tem pessoas stalkeando ele. Isso pode ter sido combinado assim lá no momento, tá?
poder pegar o Jean de calças nas mãos. Então vamos lá, vamos ver se o plano deu certo. E por que que a Ashley, né? Por que que ela jogou a taça no chão? Deixou a taça cair no chão, né? Vamos ver se se a intenção de prejudicar o Jean, né? Se ela teve êxito. E por que que foi jogado o copo no chão, né? Vamos ver. Teve êxito. Eu vou tentar entender a história, tá, gente? Eu também não sei. Ó, lá, de novo, uma negociação, né? Deixa eu ver aqui. Lá, já entendi. Olha só. Cavaleiro de ouro. Que foi, Tarô? Foi a Asli? Ou foi outras pessoas, né? Vamos lá. Calma, gente. Deixa eu entender essa logística aqui, tá? Deixa eu montar um quebra-cabeça aqui, senão fica difícil pra me falar alguma coisa mais ou menos ali. Foi a Asli. Asli, né? Ah, foi ela. Entendi. Agora entendi. Ela saiu ali, tá? Como papisa. Gente, vamos lá, vamos recapitular. Lá na primeira abertura eu falei que sim, foi algo que existem pessoas querendo prejudicar o Jean, né? Existem pessoas stalkeando o Jean, tá? Algo nesse sentido, tá bom? De alguma forma, a Ashley foi envolvida nessa história e a motivação maior dela, eu vou fazer uma abertura só pra ela. Foi ela, ela ter, foi como eu falei aqui, o Cavaleiro de Ouros, né? Ah, não foi aqui não, acho que eu vi o Cavaleiro de Ouros, gente. Não saiu aqui não, gente? Não. Eu, hein? Ah, ela não é muito satisfeita com o andamento da carreira dela. Ela três de espadas, o mago fala de opções, né? De manifestação, de opções, né? De trabalho. Então, a Ashley, ela não tem uma carreira assim, né, próspera, digamos assim, né? Mas aí, né, vamos lá. Aí aqui, ó, no começo, né, ela conversando com, né, outras pessoas, ela tentando alguma coisa, né, mas ela não conseguiu muita coisa, né, me parece aqui que ela tentou, ela aceitou essa situação para ver se, porque ela vive um desgosto, assim, de, como é que eu posso, uma insatisfação com questões profissionais, né? Então, ela tentou alguma coisa, assim, em relação ao Jean, assim, tentou ser simpatiquinha demais para ver se, né, aparecia e, né, ele se comportou como rei de espadas, ele focado, tá, ó, focado em trabalho, ele não foi, ó, gente, Cavaleiro de Copas, virado pro outro de copas, ele não teve uma postura de cavaleiro de copas com ela, tá? Ele é o Papa, que o Papa no pé do rei de espadas, é o Papa, o rei de espadas, fala da pessoa agindo corretamente, agindo de forma correta, equilibrada, né? E até mesmo isso, ele com medo de, né, de prejuízos em relação às coisas que já aconteceram no passado com ele e também as questões amorosas dele, com o pé atrás, tá? E essa moça realmente, ela aproveitou uma circunstância, aproveitou uma oportunidade que surgiu lá na hora, tipo, pra se aproximar mais dele, pra tentar, quem sabe, né, uma paquera, eu não sei. E talvez o copo não deu certo, o copo, ela deve pensar, não deu nada certo, então vou ver se eu apareço nas manchetes, né, jogou o copo no chão. Gente, ó, eu não sei, eu não vou dizer que foi exatamente isso, tá?
Porque eu não recebo aqui, né, um texto, eu fico aqui tentando, com o que as cartas me mostram, montar uma mensagem para vocês. Mas o que é de fato aqui é que é uma história que não aconteceu ao aleatório. Tem pessoas, né, de olho no Jean, né, stalkeando o Jean, aonde ele vai, no caso de um evento de projeção desse, onde tinham vários tipos de países lá. E principalmente os tu, né, que já tem esse ranço do dia, então eles procuraram pelo novo sim, tá? Essa moça pode ter sido contactada por alguém, ter tentado uma oportunidade ali de se aproximar do Diamant, algo não deu muito certo, tá? E sim, houve ali uma questão de nervosismo da parte dela, não sei se ela jogou o copo propositalmente, né? Ou se ela ficou com raiva da situação, não sei. Ou ficou nervosa e deixou cair no chão, mas o fato que o copo também chamou a atenção. Então ela acabou conseguindo o que ela queria de uma outra forma, tá? Porque o que eu vi ali é que já não deu muita ideia pra ela, não. Assim, amorosamente. Pode ser que tenha conversado com ela, mas não nesse nível de se envolver. Já falei pra vocês que ele não se envolveu com ninguém na viagem. Nessa viagem pra Cannes, ele não ficou com ninguém. Ele ficou bem na dele, tá? Enfim, gente. Então, respondendo a pergunta do vídeo, é uma armação, é sempre buscar alguma questão que faça com que possam denegrir a imagem dele como ator, como pessoa, tá? Essa moça se aproveitou aí de uma circunstância, tá? Pode ser que ela tenha sido combinado isso com alguém, porque eu vi aí o 3 de ouro, 7 de espadas, o que que é? O que que é o 3 de ouro? Ali no momento, conversa entre pessoas ali sobre trabalho, sobre alguma coisa. Pô, vai lá, tu, né? Vai lá pra você tentar alguma coisa, quem sabe ganhar até alguma coisa a mais, blá, blá, blá. Ela foi. Essa aproximação dela para com o Jean não foi natural, foi proposital. É isso que eu quero falar. Para que ela conseguisse algo, sei lá o que que ela queria conseguir, tá? No fundo, conseguiu, né? Apareceu aí o nome dela. É isso. Tá? Não tem como eu me aprofundar mais do que isso, não me dá detalhes sobre isso, é só pra gente ter uma ideia. Uma ideia. Isso não quer dizer que seja exatamente isso que eu tô falando, mas uma ideia de como são as energias que circulam de Anhamã, tá? Existe muita gente maldosa circulando ele, stalkeando ele, para buscar qualquer motivo que possa distorcer e possa prejudicar a imagem dele. Tá bom? Então é isso. Fique com Deus, um beijo. Tchau, tchau, gente.